E a gente começa falando do perigo na zona norte de Aracaju. Tonéis com grande quantidade de sal, de ácido cianídrico altamente tóxico foram encontrados numa oficina no bairro industrial. O material foi recolhido por técnicos da ADEMA. Os dois tonéis com ácido cianídrico, também chamado de cianureto de hidrogênio, estavam nesta oficina mecânica, localizada na rua Eduardo Cruz, no bairro Industrial, zona norte de Aracaju. O imóvel é alugado e o nome que aparece na fachada é de um comércio anterior. A denúncia chegou à Administração Estadual do Meio Ambiente depois que funcionários começaram a se queixar de náuseas. Técnicos de uma empresa especializada foram chamados para fazer a remoção dos recipientes. Vídeo e fotos enviados pela ADEMA mostram a operação que foi montada com apoio da Defesa Civil para que o ácido fosse removido com segurança. Uma vez identificada essa situação, as equipes da ADEMA entrou em contato com o fabricante, pois assim reza a legislação. Ele fica responsável, né, em fazer esse acompanhamento e buscar esse material onde quer que seja. Tão logo foi identificado o fornecedor, entramos em contato aqui, o fornecedor aqui do estado da Bahia. Hoje foi feito toda essa logística, né, esse trabalho, essa ação, que foi preciso interditar uma área, pois, na verdade, estávamos tratando ali de um agente químico extremamente perigoso. No grupo dos venenos mais letais já descobertos, o ácido cianídrico, quando disperso em locais pouco ventilados, se adere a tudo que for úmido, mantendo seu efeito danoso por vários dias. É tão nocivo que, durante a Primeira Guerra Mundial, foi utilizado como arma química por ambos os lados conflitantes. O produto encontrado na localidade foi o sal de ácido cianídrico. Esse sal de ácido cianídrico, ele tem problema quando em contato com a pele humana e quando em contato com a água, porque ele pode causar asfixia, mal-estar, devido aos processos oxidativos que ele impede na corrente sanguínea. Ao chegarmos no local hoje, fizemos a medição e tínhamos 10 partes por milhão de cianeto na localidade. Então, conversando com o pessoal que trabalhava na oficina, eles relataram também que sentiram mal-estar, alguns enjoos, mas que não manipulavam o material. Embora a oficina permaneça fechada, a ADEMA disse que o local não oferece mais risco, passou por uma limpeza e foi liberado para que os funcionários voltem a trabalhar. O proprietário da oficina disse que desconhecia a gravidade e o risco oferecido pelo produto. Ele disse que adquiriu o imóvel há mais de 20 anos e os dois tonéis já estavam no local. O caso está sendo investigado pela Polícia Federal. O proprietário, ele não nos traz com muita clareza e segurança esses fatos. E a informação é que ele adquiriu esse imóvel há cerca de 25 anos atrás e esses recipientes já estavam lá. Nós estamos encaminhando isso à Polícia Federal para que se inicie uma investigação para ter a certeza do inteiro teor, né, de tudo o que ocorreu com esses recipientes, como chegaram ali, qual a logística, toda a situação, para que nós possamos termos essa informação. Dona Celita diz que mora no local há mais de 50 anos e tomou como surpresa a notícia sobre a descoberta do ácido. Eu soube ontem que estava um movimento, sabe, dos bombeiros, aí o fechado, e hoje abriram e tiraram tudo de dentro. Mas para muitos o clima ainda é de medo e apreensão. Duas pessoas aqui, minha mãe é acamada, tem 93 anos, e meu marido é operado. Todo mundo foi muito assustado. Tudo, tudo, tudo. Tem três pessoas idosas aqui. Coisa que eu nunca pudesse. Olha, muitos anos que a gente mora aqui, você saber que estava acontecendo isso aí, repare. Nós fomos pegos de surpresa, né, com uma movimentação muito grande na oficina. E dessa movimentação vieram dois carros de bombeiro que ficaram o dia todo na quarta-feira aí e lacraram a oficina. Hoje esse produto foi recolhido. Mas quais as consequências desse tempo de armazenamento desse produto nessa oficina? O que pode ter gerado isso para a população?
E esta tarde, técnicos da ADEMA vistoriaram a obra da DESO, que está aterrando parte da Lagoa Doce, no bairro Jabutiana, para construir uma estação de tratamento de esgoto. O objetivo é que as exigências ambientais sejam cumpridas. A visita de representantes da Administração Estadual do Meio Ambiente à área onde está sendo construída uma subestação de tratamento de esgoto foi acompanhada por moradores do bairro Jabutiana. O presidente da ADEMA informou que foram encontradas irregularidades nas obras de terraplanagem ainda no início da obra, no começo do mês passado. Mas a DESO já foi punida quanto a isso. Agora a DESO pode estar diante de mais um problema, porque existe a denúncia de que uma nova área foi invadida. O caso está sendo acompanhado pela ADEMA, que garantiu o aumento de fiscalizações no local. A ADEMA tem se comprometido de pelo menos 3 vezes na semana fazendo esse trabalho para ver se há algum avanço, alguma discrepância, né, da obra no sentido da licença que foi expedida para a execução dessa obra. A construção da unidade de tratamento de esgoto está sendo feita pela Companhia de Saneamento de Sergipe. A obra é executada em meio a um impasse com moradores do bairro Jabutiana, porque parte de uma lagoa foi aterrada, o que, segundo eles, pode gerar sérios problemas de drenagem na região. No começo da semana, eles chegaram a bloquear o acesso de caminhões à área das obras. Os moradores cobram o acompanhamento intensivo da ADEMA. A nossa expectativa é que essa obra ela passe a ter todas as condicionantes ambientais, né, que se faz necessária para que a gente possa realmente manter a linha de um crescimento ordenado para o município de Aracaju. Realizado hoje o leilão de Doze aeroportos brasileiros, entre eles o terminal de Aracaju. O leilão foi dividido em 3 blocos, Nordeste, Sudeste e Centro-Oeste. Um grupo espanhol fez o melhor lance pelo bloco da nossa região e terá concessão de 30 anos. O leilão foi realizado na Bolsa de Valores em São Paulo e superou a outorga estipulada pelo governo de 2,1 bilhões de reais. O aeroporto de Aracaju faz parte do Bloco Nordeste, onde também foram vendidos os aeroportos de Recife, Maceió, Juazeiro do Norte, João Pessoa e Campina Grande. 6 propostas foram apresentadas, mas o grupo espanhol Aena Desarrollo Internacional levou a melhor com a oferta de 1,9 bilhão. Entre passageiros e pessoas que frequentam o aeroporto, as opiniões se dividem. Alguns acreditam que a privatização vai trazer melhorias, outros temem que os custos sejam elevados. O governo tem que se preocupar com educação, segurança e saúde. Tem que privatizar, não tem mais essa não, não tem como. Tem que privatizar mesmo. Normalmente, as empresas privadas têm uma preocupação maior, né, em desenvolver um bom serviço. O custo vai lá para cima, porque quem compra é capitalista. Ele vai querer lucrar, ele vai visar lucro e pronto, demitir e visar lucro. Os custos podem elevar, né? Mas eu acho que se for para o bem do aeroporto e para o bem da gente, tudo certo. O governo diz que o passageiro vai continuar pagando a mesma taxa de embarque pela Infraero e não prevê hipótese de aumento de tarifa. O trade turístico comemora e diz que a privatização é o melhor para o Estado. Espero que a empresa vencedora seja realmente uma empresa que venha dar um impulso ao nosso terminal aeroportuário, que necessita muito de reforma, de ampliação. Na verdade, é uma coisa que vai adiantar muito a melhoria do nosso aeroporto, e sendo assim vai dar mais conforto para
ao turista e tanto para o turista e tanto para os locais também. O presidente da Associação Brasileira de Agentes de Viagem, João Ávila, defende que a privatização é a melhor opção, mas lembra que é preciso ficar atento e cobrar para que os compromissos firmados sejam cumpridos. Os aeroportos brasileiros que foram privatizados, todos melhoraram. Por exemplo, o aeroporto de Curitiba, o aeroporto de Brasília, o aeroporto de São Paulo, os dois aeroportos. E eu tenho certeza que Sergipe foi extremamente beneficiado. Pelo seguinte, ele está dentro de um grupo onde entra o aeroporto de Recife, que já é um grande aeroporto, que é uma grande entrada internacional. Agora, é necessário que a gente cobre, estejamos atentos. O governo, que será o concessor, e nós, a sociedade e o trade turístico, cobrando para que efetivamente os compromissos assumidos com o leilão sejam cumpridos. A Associação Comercial e Empresarial de Sergipe está realizando esta noite o primeiro jantar com Negócios 2019. Nesta edição, a deputada federal Joyce Hasselmann, líder do governo Bolsonaro no Congresso, está participando do evento. E é com a parlamentar que o repórter Cláudio Rocha vai conversar ao vivo agora para você. Boa noite, Cláudio. Olá, Gilvan. Boa noite para você, boa noite a todos. É a primeira agenda da deputada na região Nordeste como líder do governo. Daqui a pouquinho, na reunião, ela vai falar sobre os desafios da reconstrução do país. Deputada, boa noite, seja bem-vinda ao Jornal do Estado. A reforma da Previdência é a única pauta dessa reconstrução? Olá, uma ótima noite para você, boa noite a todos. Bom, não é a única pauta da reconstrução, mas é a bola que vai iniciar essa reconstrução. Não adianta a gente começar a pensar numa série de investimentos, no crescimento do Brasil, se não tem dinheiro para isso, se não tem responsabilidade fiscal para isso, se há uma série de fraudes, se há uma série de privilégios, porque é isso que acontece hoje. Nós temos os marajás da Previdência e é isso que nós vamos atacar, né? Cuidar do povo mais pobre, atacar os marajás da Previdência, e aí sim a gente vai ter dinheiro para fazer o país andar, para fazer investimento, para fazer rodovia, ferrovia, portos, aeroportos, é isso que nós precisamos. Agora há pouco a senhora esteve reunida com representantes do setor, de setores produtivos do Estado, que fizeram uma série de demandas. Em princípio, o que dá para acatar? Olha, dá para acatar praticamente tudo. Com a reforma aprovada, com a nova Previdência, dá para acatar tudo. É, houve uma demanda muito grande em cima da BR-101. É inacreditável que há 24 anos a gente tenha uma BR parada. Ou seja, você pega aí 4, 5 gestões anteriores que não fizeram absolutamente nada, simplesmente ignoraram o estado de Sergipe e deixaram literalmente de escoar a economia, de fazer crescer aqui o estado. Uma irresponsabilidade de todos os governos anteriores, né? Eu vou levar isso pessoalmente aí para o ministro da Infraestrutura para que a gente possa tentar destravar esse processo. Agora não tem mágica. De novo, tem que ter dinheiro. Para a gente conseguir botar ordem no país, nós precisamos da aprovação da nova Previdência e eu conto aí com o apoio dos governadores, inclusive com o apoio do governador aqui de Sergipe. Outra solicitação é para evitar o fechamento da Fafem. Sim, já tem uma agenda marcada, isso já foi ali comunicado nessa reunião, na próxima sexta-feira, dia 29, no Rio de Janeiro, com o presidente da Petrobras e com o representante aqui de vocês aqui no estado, da Câmara Federal. A gente vai organizar essa agenda e vamos tocar isso, porque é importante aqui para o estado, então o canal de diálogo está aberto. Deputada, qual a pauta do governo em relação à reforma tributária? Reforma tributária é muito importante, fundamental, mas vem num segundo momento. Não dá para a gente sair atirando para todo lado, porque senão a gente não tem força para conseguir, de fato, atingir o objetivo. Primeiro, nova Previdência. Na sequência, coladinho com a nova Previdência, a revisão aí do Pacto Federativo. E aí a gente já faz o terceiro gol, que é a questão tributária. A reforma da Previdência, de fato, é inevitável. Não é só que é inevitável, é necessária.
Não tem o que fazer, gente. Senão, os estados que hoje já estão em situação falimentar vão quebrar. Os governadores não vão ter dinheiro para pagar sequer os servidores, muito menos para manter serviços básicos. Ou a gente faz isso, ou os primeiros a serem castigados pelo que está acontecendo hoje com a Previdência serão os próprios estados brasileiros. Deputada, muito obrigado por nos atender. Boa noite. Gilvan. Obrigado, Cláudio. Boa noite para você. Está chegando o dia de São José, terça-feira 19. São José, padroeiro da família e dos trabalhadores. Para os nordestinos, ele também é o protetor dos agricultores. Aqui em Aracaju, o novenário na paróquia de São José, lá no bairro São José, que leva o nome do bairro São José, começou no dia 10 e segue até o dia 19, próxima terça. A repórter Daniele Ferreira está neste momento acompanhando a novena e vai trazer todas as informações ao vivo. Olá, Dani, boa noite para você. Boa noite, Gilvan. Boa noite a todos. Nós estamos na paróquia São José. Está lotada. Hoje é o sexto dia da novena. Ainda faltam 4 dias de festa, de celebração a este homem que fez uma diferença nas nossas gerações, que tem uma história na Bíblia e que, principalmente, é um exemplo de ser humano, de pai. Ele cuidou da Maria, cuidou de Jesus, não é, padre? A gente conversa agora com o padre Anderson Gomes, que é vigário paroquial aqui, para saber um pouquinho dessas festividades e da importância de São José. Isso mesmo, Dani, Gilvan, boa noite a todos. José, como você bem mencionou, foi o homem do cuidado. Ele, sendo o custódio da Sagrada Família, porque recebeu de Deus essa missão de cuidar do menino Jesus e do cuidar de Maria, nos ensina hoje, nós também homens deste tempo, a sermos homens do cuidado. Homens que, na verdade, sempre estão nessa dimensão da atenção, do zelo, do trabalho, homem que nos ensina a rezar, homem que nos ensina, na verdade, a nunca desistir. Ele que cuidou de Maria, que cuidou do menino Jesus e que também nos impulsiona ao caminho de santidade, ao caminho, na verdade, de Jesus Cristo, que é caminho de salvação. Muito obrigada, padre. Lembrando que dia 19 é o dia das festividades e ainda tem 4 dias aí de muitas festas e ensinamento principalmente sobre missão e vocação, algo que São José nos deixou aí bem claro na Bíblia. Eu volto com você, Gilvan. Obrigado, Dani. Boa noite para você. E até domingo, São Cristóvão. Recebe de todo o estado os devotos de Senhor dos Passos. A população se mobiliza para acolher as milhares de pessoas que vão pedir e agradecer os milagres. Faixas roxas, símbolo da penitência, tomam conta da cidade. A festa do Senhor dos Passos, considerada a segunda maior romaria do Nordeste, atrai católicos de todo o país.
Muitos viajam quilômetros sem descanso para pagar promessas ao santo. Na Igreja do Carmo, onde fica a imagem de Senhor dos Passos, a sexta-feira já foi de muita movimentação. 4h40 chegou os primeiros romeiros vindo de Itabaiana e de Lagarto e do 13. O flagrante é de fé e devoção. O grupo de mulheres veio do município de Lagarto, percorreu 68 quilômetros a pé. Eu estive muito doente em dezembro, então eu resolvi fazer essa promessa e vim em agradecimento de ter conseguido a minha casa também. Eu vim o ano passado pela primeira vez, porque o meu filho de 12 anos sofreu um AVC hemorrágico. Ficou muito mal, chegou a perder a visão. 5 dias depois, meu filho recebeu alta, meu filho voltou a enxergar, meu filho anda normalmente. Aqui na Igreja do Carmo, ao lado direito do altar, tem um lugar bem especial para os devotos de Senhor dos Passos. Aqui fica a sala da promessa, também chamada de Museu do Ex-Voto. É aqui neste espaço que os devotos de Senhor dos Passos trazem os agradecimentos que chegam através de objetos, como fotografias, roupas e peças que retratam partes do corpo do fiel que obteve a cura através da oração. É do fundo do meu coração que eu me sinto uma pessoa realizada por coordenar essas pessoas. Que cada ano que passa, o grupo vai crescendo. Pelo menos 100 mil romeiros devem passar por São Cristóvão até o domingo. Para acolher bem tantas pessoas, uma grande logística foi preparada. Na Casa dos Romeiros, anexa à Igreja do Carmo, um dos pontos de acolhimento, a sexta-feira começou com a preparação da comida que será distribuída aos romeiros. Eles jantam à noite, tomam café de manhã. E a programação da Igreja Católica segue vasta durante todo o fim de semana, tendo como ponto alto a procissão no domingo à tarde. O Bom Jesus dos Passos sai da Igreja Matriz e Nossa Senhora das Dores ou da Soledade sai daqui desta igreja, do Senhor dos Passos. Então os dois se encontram na Praça São Francisco, representando o encontro da mãe com o filho, né? Lançada nesta sexta-feira a programação do aniversário de Aracaju. Na ocasião, aconteceu a posse do novo secretário municipal da Comunicação Social, Carlos Cauê. O anúncio da programação dos 164 anos de Aracaju foi feito às vésperas do aniversário da capital, em uma coletiva com prefeitos, secretários e a imprensa. Para este ano, o prefeito de Aracaju preparou uma programação econômica do aniversário da capital. No dia 17, às 8 horas, acontece a missa em ação de graças aqui na colina do Santo Antônio. Em seguida, tem a tradicional homenagem ao fundador da cidade, Inácio Barbosa, na Praça do Minigolfe. É um aniversário diferente, um aniversário que tem a comemoração em si e que tem, e nós estamos mostrando o serviço. Essa aqui é a ideia. E é um aniversário também com a economia. Quanto menos se gastar, melhor, porque tem como fazer para a população. Ao invés de festa, o presente para os aracajuanos é a promessa de obras, com assinaturas de ordens de serviço, além de inaugurações, a exemplo da maternidade e da unidade básica de saúde do bairro 17 de março,
que devem ser inauguradas no mês de abril. Ela vai ter uma parceria com a UNIT. A UNIT vai, todo o material, todos os aparelhos são feitos, comprados pela UNIT, e ela vai ser responsável pela manutenção. E, em contrapartida, o município permite que a UNIT possa, os professores da UNIT possam dar aula aos seus alunos, o que vai ser muito importante porque o atendimento vai ser muito melhor. O lançamento da programação de aniversário da capital foi a oportunidade para a posse do novo secretário de comunicação da prefeitura, Carlos Cauê. O cargo estava sendo ocupado pelo jornalista Luciano Correia, agora secretário adjunto. Carlos Cauê é jornalista e publicitário, especialista em marketing político. Um dos últimos cargos ocupados por ele foi em 2017, quando esteve à frente da Secretaria de Governo do Estado. Cauê também foi marqueteiro político na campanha de reeleição de Belivaldo Chagas ao governo de Sergipe. Eu me considero assim, vindo para reforçar um time que já estava jogando bem. Mas há um pensamento na reeleição do prefeito? Não é isso que o prefeito nessa perspectiva que o prefeito me chamou. O prefeito me chamou para ser um elemento para reforçar uma das suas áreas. O prefeito quer melhorar a saúde, quer melhorar a educação, vem melhorando já a educação, a infraestrutura, a assistência e também a comunicação. Me parece que vem nessa esteira de melhoras que as gestões precisam ter. E a gente volta com o futebol e com a Copa do Nordeste. Deu empate, hein? No confronto entre Confiança e Vitória ontem à noite na Arena Batistão. Veja os gols. Bola rolando na Arena Batistão e nos primeiros minutos o gol do Vitória. Juninho cobra falta na área e Ed Carlos cabeceia. Aos 31 minutos, Felipe Lima é derrubado por Wesley Dias. E quem marca? Que engana o goleiro do Vitória e deixa tudo igual. O que não impediu a equipe visitante de marcar o segundo gol no cantinho da trave. Na segunda etapa, o Confiança segue tentando o empate e consegue com esta cobrança de falta do meia Felipe Lima. Golaço do time azulino. Fim de jogo, 2-2. E pelo Sergipão, amanhã tem Dourense e Sergipe às 3h30 da tarde em Dores. E o Lagarto e Itabaiana em Pedrinhas às 4 da tarde com transmissão da sua TV Atalaia. No domingo tem Frei Paulistano e Confiança aqui no Batistão às 5 horas da tarde.
Domingo, dia 17, Aracaju completa 164 anos de fundação. Uma cidade em pleno desenvolvimento, mas que ainda tem muitas carências, mas que também tem pessoas que fazem a diferença. Gente que, através de pequenas ações, ajuda a construir uma nova história na vida de jovens aracajuanos. A cidade que nasceu na colina do Santo Antônio como uma pequena povoação há 164 anos segue o ritmo do progresso, mas enfrenta problemas característicos de cidade grande. A falta de segurança, infraestrutura precária, saneamento básico ausente em várias localidades. E o que fazer quando existe ausência do poder público? A gente encontra a resposta em um dos bairros mais carentes na zona sul da capital, o bairro Santa Maria, que apresenta um dos maiores índices de criminalidade em Aracaju. É através da música que o educador Éder Getirana e o maestro Márcio Bonifácio tentam mudar a realidade. Eles coordenam a Orquestra Jovem do bairro. Assim, jovens têm a oportunidade de mudar a história. A orquestra já foi financiada pelo governo do estado, mas hoje é sustentada por doações de empresas e parte de recursos do Ministério da Cultura. E a nossa política que a gente faz aqui, que é de inclusão social, através da arte, através da música, ela naturalmente que sofre com esses efeitos de crises. Então, em dado momento, realmente a gente teve uma escassez muito grande de parcerias e tocamos o projeto até de forma voluntária para que a gente mantivesse vivo o sonho tanto nosso, que faz o projeto, como sobretudo das crianças, dos jovens que trabalham aqui conosco. A gente vê a transformação desses meninos na prática, vê a transformação dentro da casa deles e vê também da perspectiva de vida deles. Então, nesse primeiro momento de dificuldade, jamais a gente pensou em desistir. Isso foi unanimidade em todos os professores. Não desistir faz parte das ações de quem entende que pode mudar a realidade da sua cidade e motivar sonhos. Só neste projeto, são 120 jovens que encaram as dificuldades com o olhar de quem sabe que pode ser agente transformador do lugar onde mora. A orquestra abriu várias portas para mim. Eu já estou no meu terceiro estágio como jovem aprendiz, através da orquestra. E depois disso, minha vida mudou totalmente. Eu comecei a estudar mais, minhas notas aumentaram na escola. Através da orquestra, eu aprendi a lidar com as pessoas, a conhecer outras músicas e a ver o mundo de outra forma. Através da música, ela te renova, te faz o seu querer renovar. Eu vejo que aqui é difícil, é um bairro que as pessoas estão desacreditando, mas eu vejo que tem esperança. Você pode ser essa esperança, então. Sim. É também no bairro Santa Maria que um outro projeto está em plena atividade. Jovens se mobilizam e criam um grupo para promover qualificação profissional. Eles se reúnem em um prédio simples, mas que é suficiente para colocar as ideias inovadoras em prática. Antes do grupo me alcançar, de eu conhecer o grupo, eu era uma jovem, como muitos jovens que a gente assiste, não acreditava em mim. Achava que estava ali, que não tinha nenhum propósito na minha vida. E assim, eu comecei a ser acompanhada pelo grupo e eu consegui recuperar o meu foco. Comecei a estudar. Hoje eu também escrevo. Era assim, né? Tudo difícil assim para mim, porque eu ia para a escola, mas não tinha interesse, entendeu? De estudar. Foi que eu conheci o grupo, né, meus amigos, né? Me incentivaram a voltar a estudar, entendeu? E hoje, rapaz, sou um novo jovem, né? Até inclusive hoje eu sou um cantorzinho de rocha. Diante das dificuldades, esses jovens aprendem que o que não dá é para ficar parado. É importante que cada um faça a sua parte para contribuir na construção de uma cidade melhor. E é nessa turma que é depositada a esperança de transformar as futuras gerações da capital do menor estado do Brasil. É a juventude que vai mudar. E, inclusive, eu estou fazendo isso hoje. Eu estou assistindo jovens que, assim como eu, desacreditavam. E estou fazendo com que eles acreditem. Porque eu acho assim, que tudo tem um jeito e que a juventude precisa ser assistida porque a gente é o futuro.
Parabéns, Aracaju. E o Jornal do Estado fica por aqui. Uma ótima